Salve galerinha, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Galerinha, nesse vídeo de hoje vamos estar falando do nosso revenante, beleza pessoal? O nosso off-frame aqui poderosíssimo. Antes de iniciar o vídeo pessoal, eu quero agradecer ao inscrito Euro, beleza? Ele fez uma doação para o canal também, o nome dele é Jonathan. Irmãozinho, muito obrigado pela sua doação, veio uma ótima hora, belezinha? Para quem não sabe, pessoal, eu estou juntando para estar comprando a Facecam e um monitor para estar fazendo live, beleza? Então, caso você queira contribuir também com a evolução do canal, o Pix está na descrição, tá, pessoal? Toda doação é bem-vinda, beleza? Vai me ajudar demais a estar comprando esses equipamentos, que todo mundo sabe que não é barato, beleza? Então, irmãozinho, Euro, muito obrigado mesmo pela sua doação, viu, irmão? De coração mesmo, de verdade mesmo. Obrigado, ajudou bastante aqui o canal, tranquilo? Então, agradecimento dado, vamos nessa. Vamos falar hoje sobre o Revenant, pessoal. Vamos falar da build para o Revenant, uma buildzinha para o Revenant para você estar indo para o nível médio, beleza? Ali tranquilamente. E uma build para quem acabou de pegar o Revenant, não tem nem catalisador, não tem nada instalado nele ainda, beleza? Uma build mais simples, beleza? Antes de tudo, esse vídeo é um inscrito Dondon 22 tinha me pedido, Lucas, faz um vídeo de build do Revenant. E o escrito Uspidei também tinha me pedido isso também, belezinha? Um vídeo de build do Revenant. Então aqui estamos. Caso pessoal você também queira algum vídeo específico, é só deixar nos comentários, beleza? Eu sempre tô lendo os comentários de vocês. Se for possível, eu sempre trago o vídeo que vocês estão pedindo, belezinha? Então vamos nessa. Primeiramente, o Revenant, pessoal, vou ensinar para vocês a farmar o Revenant. Para você estar farmando o Revenant, é na jornada, tá, pessoal? Você vem aqui nas jornadas do Revenant. Jornadinha até que tranquila de se fazer. Essa jornada aqui, tá, pessoal? A máscara do Revenant. Para você pegar o diagrama dele, tá, pessoal? Fez essa jornada, pegou o diagrama, as partes do Revenant você vai pegar nas missões insetos lá na Terra, beleza, pessoal? Você vai vir aqui na Terra... Aqui, insetos, beleza? Vamos falar com o Con e pegar o Conzo. Vamos falar com o Conzo e pegar as missões aqui de setos, beleza? As missões que dá as partes dele. O neurovisor, chassi e o sistema. Belezinha? É dessa forma que você farma o seu Revenant. Faz a jornada, máscara de Revenant, pega o BP, depois vai lá em setos na Terra e faz as missões que dão as partes dele como premiação. Belezinha? O Revenant, pessoal, ele é um warframe inspirado nos Aedons da Terra. Ele tem essa pegada de Aedon, mas ele também tem uma pegada de estilo vampiro, beleza? Que dá para ser visto nas suas habilidades. Então, vamos lá. Primeiramente, vamos falar das habilidades do Revenant. O Revenant, pessoal, ele tem duas passivas, tá, pessoal? Uma passiva é meio inútil, mas ele tem. Vamos lá. O Revenant, ele tem duas passivas. A primeira passiva dele é que ele é imune às águas magnéticas de Aedon. Todo mundo sabe quando tá à noite lá em Aedon. Se você entrar nas águas, você sofre magnetismo. O Revenant, ele não sofre esse magnetismo, beleza? E a sua segunda passiva é essa daqui. Inimigos que, quando ele perder todo o seu escudo, se a gente estiver acertando ele perder todo o seu escudo, inimigos dentro de 7,5 metros serão derrubados e receberão 100 de dano, beleza? Essa é a segunda passiva do Revenant. A sua primeira habilidade, pessoal, é a habilidade de servos, beleza? Ele conjura a energia nos inimigos e esse inimigo ele se torna um servo alfa, beleza? Esse servo ele vai lutar contra os seus aliados, no caso, né? E também vão transformar ele em servos enquanto ter a duração da habilidade estiver ativada, beleza? Caso ele morra sendo um servo, ele vai deixar um pilar de energia, que esse pilar vai estar acertando os inimigos, atordoando ele, beleza? Essa habilidade aqui no Steel Path é muito bom. Lá na frente eu vou explicar para vocês, beleza? A sua segunda habilidade é, digamos assim, que é para ele ficar invulnerável, pessoal. Ele recobre-se de energia, né? Refletindo o dano recebido e atordoando todos os inimigos que atacarem ele. Tipo assim, a pessoa atacou ele reflete o dano e a pessoa é atordoada, beleza?
Essa habilidade, ela não gasta tempo de duração, ela tem as cargas, beleza? No caso aqui, ela já inicia com 6 cargas, que seria 6 ataques letais, ele consegue repelir. Só que tem como você estar recarregando essas cargas durante a sua jogatina sem ter que ativar ela novamente. Eu vou ensinar isso para vocês. Essa habilidade aqui é que mantém o Revenante vivo, beleza, pessoal? A sua habilidade 3, ele cria uma barreira de energia estilo a nuvem do Kong e vai para frente, só que a gente não controla ela, só controla somente a direção, tá, pessoal? Não tem como subir e descer, mas você vira direita e esquerda tranquilamente. Essa energia, quando ela afeta os inimigos, ele pega vida e escudo para ele de volta, beleza, e cura efeito de status. Se ele estiver sofrendo efeito de status, esse efeito de status ele é passado pro inimigo, beleza? E essa é a habilidade do Helminth, beleza? Do Revenante. Tranquilo? Essa habilidade aqui ela tem uma sinergia muito grande com essas outras duas habilidades aqui. Eu vou explicar para vocês lá na frente. E a sua quarta habilidade é a habilidade que você clica e deleta o mapa inteiro, beleza, pessoal? Ele fica girando com seus feixes de energia, com alcance máximo já de 100 metros, beleza? Então ele destrói tudo, qualquer inimigo que estiver próximo a ele, beleza? Se você aumentar, pessoal, o alcance vai aumentar somente a grossura do feixe, beleza? Não aumenta mais o alcance. O alcance já é máximo em 100 metros, beleza? Isso drena energia por segundo quando ativada. Belezinha? Caso você esteja com essa habilidade ativada, pessoal, você aperta o botão de disparar do mouse, ele vai dobrar a quantidade de dano causado, vai causar muito mais dano, só que em compensação vai drenar o dobro de energia. Beleza? Então, se você está num lugar que tem muitos inimigos muito fortes, você segurando o botão do mouse de atirar enquanto essa habilidade está ativada, vai causar mais dano ainda, beleza? Só que vai drenar mais energia. Tranquilo? Muita gente não sabe disso, mas isso ajuda bastante. Então vamos lá. O Revenante, pessoal, para você estar tá jogando de Revenante, até o nível ali 80, você consegue estar tá matando com essa habilidade, beleza? Com a build que eu vou estar tá mostrando para vocês. Tranquilo? Tanto a build simples quanto a build mais avançada. Só que para você fazer Steel Path, pessoal, para você fazer um conteúdo mais alto, eu recomendo que você foque na sinergia dessas três habilidades, beleza? Essa habilidade aqui no Steel Path não vai fazer tanta diferença, tá, pessoal? Essa habilidade aqui ela é mais até ali o nível 80 do game ali, você consegue estar tá matando, limpando o mapa, beleza? Só que com essas três aqui você faz Steel Path tranquilamente, beleza? Como? Vou ensinar para vocês agora. Você entrando na partida ali no modo Steel Path, uma buildzinha bem tranquila focada em força e duração, tá, pessoal? A build do Revenante é focada em força e duração. Você utilizando a habilidade de servos, você criando seus servos, beleza. Os seus servos já vão te dar um bom controle de grupo, pois eles vão criar servos entre si e vão ficar ali lutando entre eles, beleza. Você ativa a sua mesma skin, você ativando ela. Você já vai estar invulnerável, beleza? Você vai ter 6 cargas para ficar ali invulnerável. Como eu recarrego essa carga? Você recarregando essa carga, pessoal, você utiliza habilidade 3, beleza? Do Revenante no seu servo, beleza? Se você ativar um servo e você usar habilidade 3 nele, a habilidade vai ter 5 vezes mais dano do que se fosse num normal, beleza? Então compensa mais você transformar as pessoas em servos e utilizar a sua habilidade 3. Você com a força certa na build, com os 200 de força, você dá hit kill em qualquer inimigo, tá, pessoal? Ele sendo servo, você utilizando a sua habilidade 3. Você já vai regenerar seu escudo, já vai curar efeito de status e vai dar hit kill em todos os servos. Você vai, passou ali, deu hit kill, vai, cria mais servos, dá hit kill de novo, recarrega a sua mesma skin e assim vai indo, pessoal. Então isso é muito bom mesmo. Você vai estar invulnerável devido à sua mesma skin, vai estar recarregando ele, vai estar transformando os inimigos em servos, vai ter um bom controle de grupo e com a sua habilidade 3 você vai estar dando hit kill tanto nos servos alfa quanto no servo beta. Os servos alfa são os servos que você cria, beleza? E ele cria outros servos. O servo beta é um servo criado pelo seu servo, beleza? A única diferença dos dois é que o servo alfa deixa um pilar quando morre e um servo beta não deixa o pilar quando morre. Belezinha? Essa é a única diferença.
Você combando essa sinergia dessas habilidades aqui, pessoal, você fica quase indestrutível, beleza? Então, o Revenant para conteúdo mais alto, para Steel Path, eu recomendo que você foque na sinergia dessas três habilidades, belezinha? Você vai jogando, vai pegando a manha de como joga, vai pegando a manha de como funciona para recarregar o seu escudo sem ter que ativar a habilidade novamente, a controlar a nuvem dele, a sempre ter os clones, beleza? Então, você jogando dessa forma aqui com essas três habilidades, você faz o conteúdo mais alto do game tranquilamente. Essa daqui, digamos que é conteúdo normal, beleza? Habilidade 4 dele. Conteúdo ali normal, até o nível 80, você deleta mapas inteiros com ela, beleza? Passou do nível 80, pessoal, foque na sinergia dessas três habilidades, beleza? Você vai dar hit kill em qualquer inimigo, dessa forma que eu ensinei para vocês. Belezinha? Então, vamos lá, vamos para build agora. Tá aqui a build Revenant sem nada, beleza? Essa é a build nível médio que eu vou estar mostrando para vocês, mas primeiro vamos estar fazendo a build nível mais baixo, tá, pessoal? Quem pegou o Revenant agora, não tem nenhum reator instalado ainda, o meu Revenant já tá com reator, tá, pessoal? Mas dá para fazer tranquilamente sem necessidade de um reator. Primeiro, para aura, muita gente coloca o Rose Project, mas com a habilidade 4 dele, esses 18% de armadura a menos não faz nem diferença, tá, pessoal? Apesar que o raio do Revenant, se o inimigo já tem muita armadura, ele já dá dano corrosivo. Se o inimigo tem muito escudo, ele já dá dano magnético. E contra carne infestada, ele já dá dano gasoso, tá, pessoal? Ele se adapta automaticamente para cada inimigo. Tranquilo? Então a gente vai colocar um Ener Cypher, beleza? Para aumentar a taxa de energia dele. E para aumentar a nossa capacidade de mod, beleza? O Revenant, pessoal, ele naturalmente ele já tem mais escudo do que vida, beleza? Então foque sempre mais no escudo do Revenant. Por isso vamos colocar um Redirection, beleza? Vamos colocar um Intensify para mais força de habilidade. Vamos colocar um Continuity para mais duração da habilidade, beleza? Que é para você ter mais duração dos seus servos, tranquilo? Vamos colocar um flow para mais energia. Vamos colocar aqui um flowzits para mais energia, beleza? Vamos colocar um augur message para mais duração. Cadê? Aqui. Para mais duração da habilidade. E sobra um espaço, tá, pessoal? Nesse espaço você foca em força. Era para você colocar, pessoal, o Agro Secrets nesse espaço aqui para dar mais força. Só que eu observei que eu não tenho o Agro Secret aqui. Eu vou farmar ele hoje, beleza? Farmado lá na terra também, tá, pessoal? No caso, como eu não tenho o Agro Secret, você vai colocar algo para força, tá, pessoal? Para aumentar mais a força do seu Revenant. No meu caso, eu vou colocar o Power Drift, beleza? Que vai aumentar mais 15% de força. Belezinha? Mas no lugar do Power Drift, você coloque um Augur Secret. Tranquilo? Então, essa é a build mais básica, tá, pessoal? Do Revenant. Para quem pegou o Revenant agora, não tem nem catalisador instalado. Você com essa buildzinha aí, você já consegue matar inimigos aí tranquilamente, beleza? Você já tá com dano por segundo de 1.800, pessoal. Inimigos nível 70, você já mata tranquilamente. 1.800 de dano por segundo, belezinha na sua habilidade 4. E os seus servos já estão com 46 segundos de duração de servo, beleza? Isso é muito bom mesmo. Então, essa é a build que eu indico para o Revenant, para quem acabou de pegar o Revenant sem reator, sem nada, essa buildzinha aqui, beleza? Tira um print aí e só vai ser feliz, parceiro. Agora, uma build mais nível médio, tá, pessoal? Essa build aqui já é um pouco mais avançada, um nível médio, tá? Que já você já bate inimigos um pouco acima do nível 80 tranquilamente. Vamos lá. Para aura, energia a mesma coisa, para ter mais duração da sua habilidade 4, beleza? O Ener Cypher de mod Esmus, o Power Drift, a gente coloca aqui para dar mais força, a gente coloca um Flow para mais energia, beleza? A gente coloca um Streamline para mais eficiência de habilidade, pois a gente vai recastar muito a habilidade 1 e principalmente a habilidade 3, a gente recasta ela bastante, tá, pessoal? Que é para recarregar os escudos e para estar dando hit kill nos inimigos que são servos, beleza? Então a gente coloca um Streamline, a gente coloca um Intensify para mais força de habilidade, a gente coloca um Continuity para mais duração de habilidade, a gente coloca um escudo, beleza? A gente coloca o Rank Armor para mais armadura e mais força de habilidade,
beleza? E a gente coloca um Algormerced para mais duração de habilidade. Aqui, pessoal, é a critério da pessoa, tá? Você pode colocar tanto, eu coloquei o Fortitude, que é para mais chance de resistir a derrubadas, né? E mais 80% de recarga de escudos, pois eu tenho um escudo muito alto, então meu escudo sempre vai estar recarregando. Isso já é mais uma defesa para o meu Revenant. Beleza, pessoal? Caso você queira colocar mais um mod de força, você pode colocar, mas a força 160 já está tranquilo. Ou outro tipo de mod que recarregue o seu escudo, tá, pessoal? Ou que aumente o seu escudo. Belezinha? Eu opto sempre pelo Fortitude. Tranquilo? Aqui já vai de gosto pessoal. Beleza, pessoal? Então, essa é a build que eu indico a nível mais médio, tá, pessoal? Do Revenant. Com essa build aqui você consegue ir longe, tá, pessoal? É a build que eu sempre usei do Revenant. Eu mato mapas inteiros com ele na sua habilidade 4, beleza? Dando hit kill quase sempre com a habilidade 1, usando o combo entre a 1 e a 3, beleza, pessoal? Então, essa é a build que eu indico pro Revenant. Tira um printzinho aí, vai lá, seja feliz, deleta mapa inteiro. Não precisa focar em vida, tá, pessoal? Pois o Revenant naturalmente já tem mais escudo. Então, você sempre foca em escudo. Como eu tenho Fortitude, meu escudo sempre está sendo recarregado, beleza? E eu utilizo sempre a habilidade 2, que dá as minhas cargas, né? Aumentando a duração, ela já vai para 9 de carga, então sempre fico invulnerável. Belezinha? Dessa forma aí, eu faço até Steel Path com essa build. Beleza, pessoal? Só que, para você fazer um nível mais avançado ainda, um nível 150 para lá, 140 nessa faixa aí, a gente daria algumas modificações aqui na build, beleza? Principalmente na parte de arcano, tranquilo? Mas aí é uma build já pro, aí futuramente eu trago pra vocês, beleza? Essa aqui é um nível médio que dá pra vocês matar mapas inteiros tranquilamente, belezinha? Então, pessoal, esse é o vídeo que eu trago pra vocês do Revenant, beleza? Não deixe estar farmando seu Revenant. O Revenant é um Warframe muito bom mesmo, pessoal, principalmente, já fica de dica, principalmente para farmar a Proteia, tá, pessoal? Para farmar a Proteia é um pouquinho complicado, tem que entrar lá na chave lá e matar os inimigos lá rapidamente, né? Grande quantidade, eu faço de Revenant, tanto que até no vídeo eu indico o Revenant. Revenant também é bom para você fazer câmara de isolamento, beleza? Para estar protegendo o bichinho lá que você tem que abrir a porta lá, ele é muito bom para isso também. Beleza? Conteúdo de demos também, eu gosto muito de fazer com Revenant, ele mata todo mundo lá e pronto, já era, só foi com a sua habilidade 4, belezinha? Então, pessoal, é isso, não deixe de estar farmando seu Revenant, copie a build aí caso vocês queiram, beleza? Ou então use a minha como guia para a sua build, beleza? Caso você queira desenvolver a sua própria build, Revenant, pessoal, é força e duração, tranquilo? Joga um escudo ali nele, força e duração e seja feliz, beleza, pessoal? Muito obrigado! Valeu e falou!